comemorações aos 50 anos de reconhecimento da fisioterapia e da terapia ocupacional no Brasil continuaram na manhã do dia 13 de outubro. 35 palestrantes fisioterapeutas e terapeutas ocupacionais ministraram ao longo do dia temas atuais e relevantes aos participantes. Ao todo, mais de 3 mil profissionais estavam inscritos no evento. E, sobretudo, o profissional da fisioterapia e da terapia ocupacional e todas as suas especialidades são integrantes de uma equipe interdisciplinar. E essa equipe interdisciplinar, ela usa instrumentos como recurso terapêutico, né? E todas são subsidiadas pela ciência. Hoje, todas as palestras, pelo menos a que eu assisti, todas falavam em ciência baseada em evidência, porque senão nós não temos como comprovar a eficácia e a segurança para o paciente. Além das três salas de palestras, o evento contou também com uma exposição sobre a trajetória das profissões no Brasil, estandes e workshops. Durante a realização das palestras, o público interagiu com os palestrantes Dr. Rogério Abbe e Dr. Augusto Cruz em um momento de descontração. Evoluiu 50 anos da profissão pelo Brasil, dando assistência neo, adulto e infantil. Eu sou o físio. Parabéns pelos 50 anos, galera. Vamos em frente. Vocês precisam se organizar, vocês precisam se valorizar. Nós precisamos disso. Nós precisamos de muitos profissionais de sucesso. Beleza? Viva!